Espero que sim. Muito bem-vindo ao canal da Ju Santana Dicas, aqui feito pra você. Já deixa o likeão, se inscreve, ativa a notificação pra ficar por dentro de tudo e me sigam na arroba Ju Santana Dicas. Gente, eu confesso pra vocês que antes eu não dava muita bola assim pra shampoo detox, shampoo resíduo, fazer essa limpeza do couro cabeludo. Mas, no último ano pra cá, eu sou a louca dos antirresíduos, de detox do couro cabeludo, com argila, com produto de shampoo. Gente, sou a louca e hoje eu trouxe pra vocês essa descoberta aqui de um produto baratinho e muito bom. Que é baratinho no catálogo da Jequiti, no site, que é o da Fai Profissional Shampoo de Resíduo e Detox, cabelo livre de resíduos. Remove 100% o cloro residual da água do banho, 90% de redução da oleosidade, tá? Ele tem o Nano Detox Max Fill, composto por nanoproteína, sericina, polímero desintoxicante, antidepósito biotecnológico e tensos ativos suaves, além de oferecer uma limpeza profunda e retirar os componentes da água do banho, não danifica os fios, deixando com uma sensação sedosa. Pode ser usado também como pré-shampoo para tirar o efeito memória e resíduos de outros produtos para cabelo, tá? Comparado ao uso comum, aqui diz aqui na tabelinha deles. Então, esse shampoo aqui eu uso uma vez na semana, tá? Ó, vou mostrar pra vocês a consistência dele. Ó, ele é consistente, sim, tem uma forminha de gel transparente, tá? Ó, esse gelzinho transparente, ó. Você já tá mexendo tipo em gelatina, sabe? Gelatina sem sabor? Exatamente essa consistência do shampoo. Que a gente passa aqui, faz movimentos circulares aqui no couro cabeludo, eu uso uma vez na semana. E ele deixa o couro cabeludo muito limpo e remove essas impurezas que ficam de outro produto. O cloro da água do banho que a gente lava, é, muito suor, a gente coça, tem gente que dá aquelas massinhas no couro cabeludo, tudo isso, esse shampoo remove essas impurezas. Ele faz uma limpeza profunda do seu couro cabeludo. Aí, como ele falou aqui que pode, né, ser usado como pré-shampoo. Exatamente, se você vai fazer um tratamento mais profundo no seu cabelo, aí hoje eu quero fazer um tratamento com uma máscara liberada para a raiz. É importantíssimo deixar o couro cabeludo limpo, os folículos capilares assim abertos. Então você usar um shampoo assim, anti-resíduos, que vai dar uma limpeza profunda para a raiz do seu cabelo. Vai deixar seu couro cabeludo refrescante, macio, mega limpo, assim, que você vai olhar assim, ó, e vai conseguir enxergar, porque o... E limpa muito, tá? Eu gostei muito porque é um shampoo, assim, transparente, em forma de gel, limpa muito o couro cabeludo, deixa refrescante e ajuda a gente a fazer um tratamento mais profundo, que, a tirar todas as impurezas do couro cabeludo. Então, é um produto baratinho, que vale muito a pena a gente ter também dentro do nosso cronograma capilar. Quero saber, vocês já usaram algum produto da Jequiti, da Faia Profissional? E já usaram esse aqui especificamente? Aprovaram? Comentem aí que eu vou amar saber se vocês aprovaram ou não, tá bom? Espero que vocês tenham gostado do vídeo e até o próximo, amores. Beijo!